cordão da rede. Uma rede bordada. Aqui é a rede solar sólida, chamada. Preparando. Aí, meus amores, ó. Aqui, ó. Puxa aqui, ó. Vem assim, ó. Feita as cabeças. A gente enfia o cordão e puxa nesse pauzinho aqui, meus amores, ó. Ó. Aí aqui já tá puxado. Aqui eu tiro, ó. Aí aqui eu coloco assim na perna. Aí aqui eu faço assim, ó. É, meus amores, ó. Eu venho fazer. Anda aí, como é, meus amores? Aí eu faço isso aqui todinho, até terminar o cordão. E meus amores, escarel que chama, que a gente faz aí, gente. Meus amores, como é que fica? A gente faz, vira, junta. Aí fica os pedaços de cordão, ó, de um lado e do outro. Aí a gente junta assim, um pra um lado e o outro pra outro. Fica tipo um xizinho, ó. Aí a gente vai e vem e amarra, ó. Laça e amarra. Corta as pontinhas. Fica, ó. Vem, meus amores. Aqui é as varandas. Aqui é o bordado. E é isso, meus amores. Daqui é os trabalhos que a gente faz aqui quando tem. Mas é difícil quando aparece. E é isso, meus amores. Quem gostou, bastante like, deixa comentário. E agradeço a cada um de vocês. Uma boa tarde.